neste consultório, que fica localizado no bairro do Pina, na zona sul do Recife, onde o Dr. Otávio Maximino atende seus pacientes. Após concluir o curso de medicina, ele decidiu se especializar em uma das áreas que mais cresce no país e no mundo. Foram 11 anos de muitos estudos até se tornar um membro da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Desde que eu entrei na faculdade, logo no princípio, eu comecei a acompanhar alguns cirurgiões plásticos e a gente podia ver a transformação que essa cirurgia fazia na vida dos pacientes, sabe? Além de ser uma cirurgia muito interessante, tanto a parte reconstrutora, a parte estética, eu pude perceber que essa cirurgia modificava a vida das pessoas. Então isso me despertou bastante interesse desde os primórdios assim, da faculdade. Na cirurgia plástica, a evolução das técnicas e procedimentos são constantes. Por isso, o Dr. Otávio Maximino decidiu fazer um estágio no Instituto Javier Benito, em Barcelona, na Espanha, um dos mais conceituados no mundo em cirurgias de face. Eu sempre tive a vontade de ver um pouco a atuação na cirurgia plástica fora do país. Sem contar também que é uma oportunidade muito boa de aprender técnicas novas e trazer para cá para o Brasil. Outra coisa que a gente pôde ver também é a diferença de perspectiva da cirurgia plástica fora e aqui. Aqui as brasileiras e os brasileiros, eles são muito mais exigentes com os resultados. E a gente pode perceber também quanto a cirurgia plástica da gente é forte, é uma cirurgia plástica boa, com excelentes resultados. Aqui o paciente vai encontrar um leque de opções tanto em cirurgias estéticas como reparadoras. Implante de silicone, mamoplastia e lipoaspiração são apenas algumas das especialidades do Dr. Otávio Maximino, que conta com uma equipe integrada de profissionais para oferecer um tratamento diferenciado a cada paciente. A gente aqui na equipe, a gente tem muito cuidado com esse processo da cirurgia plástica. Então a gente não faz meramente uma cirurgia de mama, uma cirurgia de abdômen. A gente ajuda a paciente no processo de ganho de autoestima. Então, desde o princípio, a paciente tem um telefone todos aqui da nossa clínica, a gente tenta dar o máximo de atenção possível. Uma atenção não apenas médico-paciente, mas de toda a equipe, sabe? Então, a gente tem apoio aqui de nutricionista, fisioterapeuta, sabe? A parte da psicologia também, para ajudar a paciente nesse processo. Não é apenas meramente uma cirurgia, é um processo de ganho de autoestima. Além de procedimentos considerados já comuns na área de estética, como lipoaspiração e prótese de silicone, cresce também no país a utilização da cirurgia plástica como reparadora. Um exemplo é o caso de pacientes obesos que tiveram uma perda grande de peso e que precisam de novos procedimentos para retirar a flacidez da pele. Na verdade, o paciente obeso ele é um tipo diferente de paciente. Ele tem alterações na pele que é diferente de um paciente que nunca foi obeso. Então, o ideal é sempre procurar um cirurgião que seja habituado a tratar com esse tipo de paciente, sabe? Além da excelente estrutura, a equipe conta com a atuação de profissionais renomados na sala de cirurgia, que fazem com que o pós-operatório seja mais rápido e eficiente para os pacientes. A anestesia para cirurgia plástica é um procedimento seguro. A maior parte dos procedimentos pode ser realizado se evitando a anestesia geral, através dos bloqueios. Então isso possibilita um excelente controle da dor, tanto durante a cirurgia quanto no pós-operatório, evitando assim o consumo de medicamentos e também da intubação traqueal. Nossos pacientes normalmente têm uma recuperação breve, um alta hospitalar, ou no mesmo dia ou no dia seguinte. Depois da cirurgia plástica, é bem comum as pacientes sentirem um certo desconforto e a gente tenta amenizar isso com a fisioterapia precoce. Então, dentro do bloco cirúrgico, a gente ainda tem como atuar de duas formas. Primeiramente, com a aplicação do Kinesio Tape, que é uma bandagem elástica terapêutica que a gente cola na pele do paciente. E uma vez que o paciente não tem reação nenhuma a esse tipo de técnica de aplicação, a gente pode prevenir edema, formação de fibrose e equimose, que são aquelas ronchas que ficam no pós-operatório. Além disso, a gente pode fazer o laser na ferida do operatório. A cicatriz de uma cirurgia plástica, a gente quer que seja da melhor forma possível e que seja o mais discreta possível. Então, o laser consegue, além de favorecer a cicatrização, prevenir cicatrizes patológicas, por exemplo, cicatrizes hipertróficas e queloidianas. A cirurgia plástica envolve saúde, envolve uma cirurgia reparadora. Então, muitos pacientes já chegam aqui bastante estigmatizados. São pacientes que já têm alguma deformidade há muito tempo. Às vezes a mama muito pequena, às vezes a mama muito grande, sabe? Então isso gera vários transtornos na vida dela. Isso a gente pode ver de forma bastante evidente no pós-operatório, a mudança que essa cirurgia proporciona na vida desses pacientes. Inclusive, existem vários artigos científicos comprovando isso, que a cirurgia plástica ela exerce um fator fundamental na autoestima desse paciente, e isso repercute em todas as áreas da sua vida, tanto na área amorosa, na área profissional, na área social até.
Então é bem comum a gente operar uma paciente, às vezes, de abdômen. E depois de 3 meses, a paciente volta com o cabelo pintado, sorridente, sabe? Com roupas novas, com autoestima lá em cima. Então isso é muito gratificante.